Hello, it's me. É, gente, o caldo azedou. O país está rachado. De um lado, aqueles que sabem que estão fodidos. E do outro, aqueles que ainda não sabem que vão se foder. E mesmo assim, tem muita gente dizendo agora que quem está se opondo ao futuro governo, na verdade, está torcendo contra o país. Como essa vinheta do SBT, saudosista da ditadura, por exemplo. Brasil, ame-o ou deixe-o. Todo mundo sabe que o Bolsonaro é um homem que sempre demonstrou desprezo pela democracia, pelos direitos humanos, pelos LGBTs, etc, etc, etc. E que antes de ser eleito prometeu varrer do país a oposição, dentre outras aberrações. Mas na melhor das hipóteses, pode ser que ele faça exatamente aquilo que ele fez durante 30 anos como deputado. Ou seja, nada. O problema é que ele já está fazendo aquilo que se esperava. A começar pela escolha dos seus ministros e da equipe de transição, que está deixando muito dos seus eleitores hashtag chateados. Pelo menos 3 deles estão envolvidos em esquemas de corrupção milionária. O senhor Alberto Fraga, por exemplo, cumpre regime semiaberto por corrupção ativa. Depois de muita pressão, o presidente eleito e pai das fake news voltou atrás e disse, inclusive, que isso se tratava de mais uma mentira da mídia. Já Paulo Guedes, o famoso posto Ipiranga, é investigado pelo Ministério Público Federal por suspeitas de fraude em fundos de pensão estatais no total de 600 fucking milhões de reais. Você quer corrupção? Posto Ipiranga. Outro honestíssimo integrante da equipe de transição é Julian Lemos. O fofo já foi acusado 3 vezes pela Maria da Penha, sendo que numa delas chegou a ser preso. Isso sem contar que foi condenado em primeira instância pelo crime de estelionato. Que itmalia o Julian Lemos. Onyx Lorenzetti, digo, Lorenzoni, confessou, eu vou repetir, confessou ter recebido 100 mil reais da JBS em esquema de Caixa 2. Enquanto isso, seu novo colega de trabalho, o juiz e ministro da Justiça Sérgio Moro, disse, abre aspas, ele já admitiu e pediu desculpas. Sim, pode rir, a piada é essa. E falando em Moro, parece que ele é bem flexível quando o assunto é Caixa 2, né? Bom, pra mim, até o corrupção para financiamento ilícito para eleitoral é pior do que para enriquecimento ilícito. Porque se eu peguei essa propina e coloquei numa conta lá na Suíça, isso é provável, é um crime. Mas esse dinheiro tá lá. Pelo visto, parece que o paladino da justiça, que fez muito paneleiro ter orgasmos múltiplos, não é tão incisivo assim quando se trata de aliados políticos, né? Estranho. E por fim, o mais bizarro, o pastor e fiscal de c**** Magno Malta, que depois de puxar o saco do Lula, da Dilma, do Temer e agora do Bolsonaro, coerência mandou beijos, está cotado para chefiar um suposto ministério da família. Você bate cabelo e eu bato na sua cara. Caso você não saiba, esse sujeito maravilhoso já foi indiciado por participar de uma máfia de superfaturamento de ambulâncias, já se posicionou contra a união homoafetiva, já gastou 500 mil de reais em combustível pagos pelo seu dinheiro e acusou sem provas um homem por pedofilia, que inclusive foi espancado e torturado na prisão. Vale lembrar que Magno Malta não foi reeleito dessa vez e foi tido como vice dos sonhos pelo Bolsonaro. Pois é, se você é uma dessas pessoas que acreditou desde o início que esse governo seria contra a corrupção, meus mais sinceros pêsames. Então, ser resistência a esse governo não significa torcer contra. Até porque é impossível torcer contra algo que já está dando errado, a começar pela corrupção. Ser resistência é justamente vigiar as pautas e se opor a qualquer retirada de direitos e ataques à democracia e à soberania do país. Resistência é luta, e luta é democracia. A verdade.